Fala galera, muito obrigado por acompanhar o vídeo até o final. Se gostou, deixa aquele like. Se tiver alguma sugestão, algo queira que apareça nos próximos vídeos, não deixe de comentar. E também não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos. Muito obrigado novamente e um grande abraço.